demorei, mas cheguei, rapaz do céu, tava com medo da pandemia. Tava com medo da pandemia, demorei ficar no canar. Já ganhei o dinheiro do auxílio emergencial, já comprei uma camiseta nova, um chapéu bom. Pra nós gravar bastante vídeo de piada aqui pra gente. Pra nós, beleza? Se você é novo no canal, chegou agora, inscreva-se aqui embaixo. Ativa o sininho da notificação e deixa seu like. Três coisinhas que não vai adiantar nada aí, é rapidinho você faz pra acompanhar nós. Vídeo toda terça e sexta-feira às 8 horas aqui no canal. Juninho Monticelli, você que tá ativando o sininho, hein? 8 horas, terça e sexta, o celular só apita. Coisa de cinema, coisa de outro mundo. Só chegar, ó, pitou. Chega lá, vai lá, filé, top de link. Antes do vídeo começar, tem um recado bom pra você aí, fica ligado. Galera, antes desse vídeo começar, eu tenho um recado top pra vocês. Esse vídeo tá sendo patrocinado pela Zayale Moda Country. Você que tá precisando de um look country, uma roupa diferente country, masculina, feminina, infantil, vai lá que eu vou deixar o Instagram deles aí, da Zayale Moda Country. É isso mesmo, a Zayale Moda Country tá patrocinando esse vídeo e mais vários e vários vídeos aqui do canal. A Zayale Moda Country tá patrocinando o Juninho Monticelli. Você que tá procurando uma bota texana, um chapéu, um cinto, uma calça, todo artigo country, vai lá na Zayale Moda Country. Isso mesmo, tá passando um vídeo demonstrativo pra vocês aí. Muito obrigado aí, Zayale Moda Country. Vai lá, galera, vou deixar o Instagram deles. E detalhe, vai estar rolando um sorteio de um chapéu Eldorado lá. Segue as regras do sorteio lá no Instagram. E meu muito obrigado e segue com o vídeo. Depois desse recado top, quero desejar a você que tá assistindo um Feliz Natal. Você que tá assistindo, que Deus ilumine sua vida. Você que é inscrito no meu canal, cara, agradeço desde já você, muito obrigado. Muito obrigado você aí que tá assistindo, que acompanha eu desde lá do comecinho. Quero desejar você um Feliz Natal, que Deus ilumine muito sua vida, que todas as suas conquistas que você tem em mente, que se realize, que dê tudo certo, tudo isso que você tá tentando, beleza? Muito obrigado aí, segue com o vídeo tá top, hein? Demorei com o Ninho Junião, mas tamo de volta, viado, bora lá! Opa, bom dia, posso dar uma palavrinha com o senhor? Uai, essa já foi duas. Meu nome é Igor, o seu? Meu nome não é Igor, não. É senhor Junião? E não é cobrança não, né, que eu tô cheio de quanto pra pagar. Deus do céu. Então, rapaz, eu vi um anúncio de um sítio que tá vendendo, assim, um sítio bonito com várias e várias coisas. É aqui que tá vendendo ou não? Ah, não, comigo mesmo, pode falar, tudo bom? Não, tô bom, sim. Vamos ver o sítio, como é que é, dar uma olhada aqui. Ah, mas venha ver aqui então, comigo a fazenda, que você vai gostar pra arrebentar. Ó, ali tem um brejão bem grande. Um brejão bem grande mesmo, louco de bom lá, tá vendo lá? Lá, naquela direção, tem um brejão bem grande, baguado de bom. Olha, rapaz, bem top, não? Dá até pra fazer um lago, né? Olha, bem bonito ali, dá pra fazer um lago bem chique, não? Rapaz, tem até uns pau aqui que dá pra fazer um galinheiro, não? Dá pra fazer um galinheiro bem bom. Isso, tem mesmo. Uns par de galinheiro louco de bom aqui, ó. Você pegar eles aqui, ó, bater um prego, baguar esses par de galinheiro aqui. Eu tenho curiosidade, é galinha bota ovo. Olha, rapaz, tô vendo que tem até um pé de limão aqui, louco. Olha só, rapaz. É, então, aqui tem várias coisas diferentes que não tem na cidade. Aqui é bastante coisa chique mesmo. Você viu que tem os brejos, tem as galinhas pra fazer uma canja. Pra comer, pra mulher fazer uma canja bem boa pra nós. Filé, tudo de bom. Ah, eu me interesso, cara. Me interesso, gostei. Olha, cheirinho de limão, olha. Que coisa boa. Você vê a casa. A casa eu fiz com quatro paredes bem reforçadas. Coloquei um varal aqui na frente pra mulher. Bem reforçada, quatro paredes contada maior pra você. Você acredita que tem até banheiro lá dentro? Nunca vi uma coisa dessa, diz que tá na moda, a mulher falou que tá na moda, banheiro dentro da casa. Eu sou acostumado a ir no meio da bananeira, no meio dos capiá, tudo lá nos calipe. Nós vai lá e filé, não tem perigo. Tem as folhas do lado, só passar, fechou. Agora a moda por banheiro dentro da casa, nunca vi uma coisa dessa, ó. Mas na minha casa tem banheiro também, louco. Mas, nossa, rapaz, que lugar bonito, não? Pé de limão. Bom mesmo, não? Eu interessei demais, eu acho que eu tenho que ficar com o sítio. Mas viu, fazer uma pergunta pra você. Você sabe se na, passa ônibus na porta? Olha, passei de tudo aqui já, fogão, geladeira, máquina. Mas olha, ônibus nunca vi passar, pô. Galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal, deixe seu like. Vou deixar dois vídeos pra vocês no final e valeu, heróis, fui. Assista lá.